O Círio Solidário é uma grande ação social que a diretoria desenvolve e devolve à comunidade, né, com vários parceiros, né. No caso de amanhã nós teremos aí, por exemplo, um grande parceiro que é a Defensoria Pública emitindo documentos, RG, segunda via de certidão e orientação jurídica, né. Teremos também a Secretaria das Mulheres que nos cedeu aí o ônibus consultório, vamos ter a Fibra e a Cesupa e os médicos da Guarda de Nazaré também apoiando essa atividade para fazer as consultas, né? E vamos ter outros serviços de aconselhamento espiritual com as novas comunidades católicas, né? Teremos também uma feira pet com o abrigo All Family, né? Para estimular a adoção de pets. Vamos também ter a parte de atendimento odontológico, a Polícia Militar cedeu 2 consultórios móveis para essa atividade, e nós vamos ter consultas odontológicas também, e as consultas médicas que nós já falamos, né? Então vai ser uma grande manhã de tanto de atendimento e evangelização aqui na Praça Santuário. Começa que horas e vai até que horas? Ele inicia às 8 e vai até às 14 horas, né? Estaremos aqui a partir das 7 para distribuir as senhas, uma vez que alguns serviços têm limitação de atendimento, né? Então precisa dar senha para não criar nenhum tumulto, e vai ser tudo tranquilo, vai ser muito bom. Vamos ter uma música ambiente aqui, vamos ter inclusive a visita da Imagem Peregrina a partir das 10 da manhã aqui, né? Que vai permanecer com a gente aqui de uma hora, depois segue nas suas visitações. Né? Muita gente tem perguntado se paga alguma coisa para entrar, se tem que fazer absolutamente nada. Em primeiro lugar, é bom sempre lembrar que o evento acontecerá ali na sede do Campestre da Assembleia Paraense, Avenida Almirante Barroso, bem próximo a Tavares Baixo. Os portões estarão abertos a partir das 7 horas da manhã, mas o evento inicia entre 8 e 8:15 da manhã, com a presença da Imagem Peregrina de Nossa Senhora. Quem ainda nunca teve esse contato, nunca viu mais de perto, terá essa oportunidade, não é? E nós serviremos no meio da manhã um lanche aos participantes, porque já estarão lá desde cedo. E, como eu disse anteriormente, nós estaremos com a Santa Missa. Você sai já com o seu livrinho de peregrinação e também com um exemplar do cartaz do Círio. Quem for, sai também com o seu exemplar do cartaz do Círio. Domingo nós teremos a formação, onde os dirigentes terão acesso às orientações do livro. E na segunda-feira, em todas as missas da Basílica Santuário, esses dirigentes podem vir trazer as suas imagens, essas que vão peregrinar nas peregrinações pela nossa arquidiocese, e serão enviados, não é, a iniciar as peregrinações. Por isso que a gente chama missa do envio ou missa do mandato, de modo que a partir daí todos estão habilitados, aptos, autorizados pela nossa igreja a iniciar as peregrinações.